Olá, pessoal! Hoje o assunto é bastante interessante. A gente vai falar sobre bruxismo. E se você gosta desse assunto, não esquece de deixar seu like, curtir, compartilhar com as pessoas que você ama e que você acredita que possam gostar desse assunto também. Eu sou Mônica Xavier, sou aromaterapeuta. E hoje eu vou entrevistar um grande amigo meu, Léo. E antes de qualquer coisa, eu queria começar a fazer uma pergunta para vocês. Você sabia que em cada 10 pessoas no mundo, 4 sofrem de bruxismo? A medicina ainda não tem uma causa definida para o bruxismo. Os estudos mais recentes apontam o estresse como um dos principais motivos, assim como a sua estreita relação de seu desenvolvimento com a neurotransmissão central, ou seja, o sistema nervoso central. Em virtude disso, recursos e agentes capazes de mediar as manifestações fisiológicas do estresse e da ansiedade biopsicossociais poderiam contribuir com o tratamento e reduzir as complicações em torno dos problemas. Existem estudos demonstrando a contribuição dos óleos essenciais através da inalação no controle do estresse e da ansiedade em indivíduos com quadros de bruxismo, apresentando um grande potencial em atenuar esse distúrbio. Hoje eu estou aqui com o Léo, um grande amigo meu, que apresenta bruxismo desde a sua infância. E aí, Léo, eu queria perguntar para você. Você sabe dizer assim, em que momento da vida você começou a perceber que você apresentava bruxismo? Você teve essa noção ou como que isso aconteceu? Como que você descobriu? Foi uma vez que eu fiz uma consulta com minha irmã, ela é dentista, e ela comentou, falou, você tá com os dentes muito desgastados. E eu nunca me liguei nisso, né? Eu tinha dor de cabeça, né, principalmente aqui, nessa área aqui, e nunca associei ao fato de ser bruxismo, ranger os dentes, coisa desse tipo. Para mim era normal, era uma dor minha normal, nunca nem associei. E isso deve ter mais de 10 anos que ela me diagnosticou. De lá para cá, eu já usei as placas, né, para diminuir um pouco o problema dos dentes. Só que é o que eu sempre conversei com ela e com outros amigos meus e amigas que também são dentistas. Falei assim, beleza, eu uso a placa. Mas a placa é só para eu não quebrar meu dente. Eu já cheguei a quebrar. Eu tenho um dente atrás rachado ao meio. Tive que fazer uma coroa. Quase que eu tive que fazer um canal para do bruxismo, tanto que eu rangei. Então, eu sempre busquei uma solução para tratar o bruxismo, não a causa. A causa seria assim, a consequência seria os dentes, né? Mas eu queria que ele nem rangesse. Então teve esse problema. Isso tem para mais de 10 anos. A consequência principal, né? Antes disso acontecem vários outros sintomas que às vezes a pessoa não percebe, né? E muitas vezes os pais não conseguem escutar à noite barulhinho, porque tem crianças que fazem barulhinho, tem crianças que não fazem barulhinho, né? Alguns fazem barulhinho tipo um passarinho, fica tic, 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 tic. É importante observar quando a criança ou adulto começa a fazer um barulhinho assim, né? E para você perceber se você está tendo esse desgaste, porque a solução normalmente que os dentistas encontram depois disso é a gengivoplastia, quando você fica com uma perda grande, né, de dentes. Tem pessoas que perdem até 50% dos dentes. Você precisa fazer uma gengivoplastia para o dente aparecer novamente, esteticamente, né, e ficar mais harmonioso, né, e a pessoa não passar por situações de desconforto às vezes, né. E sem contar a questão de quebra de dentes também, como você mencionou, que isso aí então já é uma situação né, extremamente desagradável, né, grave. Enfim, e aí você veio durante esses anos todos tentando, né, de alguma forma controlar. E eu te propus agora, recentemente, fazer um experimento, né, com aromaterapia. Recentemente eu comecei a estudar essa questão do bruxismo e aí eu desenvolvi um protocolo. Ele se chama SINAB, né? Que é um sistema integral de neuromodulação aromática. Então eu propus ao Léo que a gente experimentasse uma inalação de óleos essenciais com uma sinergia, né? Que eu desenvolvi,
e para ver se dava certo. Junto com essa sinergia, existe também nesse protocolo massagem, umas massagens específicas que são feitas em determinados pontos, com uma mistura também, um blend de óleos essenciais e óleos vegetais, com o objetivo de relaxar e como anti-inflamatório também, e analgésicos, né? E, em conjunto com isso, um aparelho que se chama NeuroSpa. E esse aparelho é colocado, então, em alguns pontos no crânio que induzem também um relaxamento. E a gente começou, quando a gente estava no meio, né, do nosso protocolo, do tratamento, o Léo foi papai, né? Nasceu um bebê lindo, maravilhoso, Conrado. E aí não deu para a gente continuar. Mas eu perguntei para ele, nesse período, pouco tempo que nós trabalhamos com o Sinab, se ele havia sentido algum resultado. E aí hoje a gente combinou então aqui esse encontro para ele me contar o que ele percebeu durante o período que a gente ficou utilizando, né, esse protocolo. Relaxou, deu um relaxamento muito grande, né? Eu utilizava, como você passou, os óleos essenciais durante o dia, né? Naquele colar. Inalação do colar difusor, né? Esqueci de falar da inalação. E também fazia aquele tratamento semanal com a inalação, né? Uhum. Com o nebulizador e a massagem. Realmente, durante esse tempo, aliviou bastante os sintomas que eu tinha do bruxismo. Uhum. O grande problema, entre aspas, foi o nascimento do neném, né? Em relação ao tratamento só, né? Porque, como eu tava brincando, agora não dá nem tempo de ter bruxismo. Eu acordo de 2 horas. Não tá dando nem tempo, dá nem tempo de dar o bruxismo. Mas melhorou bastante. Eu acredito que realmente, se eu tivesse dado continuidade, estava bem melhor em relação ao que esses anos todos que eu passei, esse sofrimento, né? Uhum. Eu quebrei várias placas durante esses anos. Ai, meu Deus. A última que eu tenho aí, a dentista, só te cortando, falou pra mim: Léo, se você conseguir quebrar essa placa, só se for uma de aço agora. Porque acho que é o material mais forte que ela usou até hoje. Como os estudos estão apontando, né, essa questão do bruxismo, né, como sendo uma situação oriunda do estresse, né? E como a gente utiliza os óleos essenciais, eles são dissolvidores, né, de hormônios de estresse, como noradrenalina, cortisona, enfim, eles realmente podem contribuir muito nesse sentido. Mas não tem problema. Daqui a pouco, quando o Conrado estiver maiorzinho, um pouquinho, a gente vai dar continuidade, volta ao tratamento, né? O importante é que você experimentou e teve benefícios, né? E conseguiu experienciar a aromaterapia e concluir que realmente ela traz benefícios nessa área também do bruxismo. Ok, gente? Então, é isso que eu queria deixar, um recadinho para vocês, esse depoimento do Léo, né? A gente vai depois fazer um segundo vídeo, né? Com a conclusão disso, quando a gente continuar com o protocolo até o final, retomando, ok? Agradeço a todos. Se vocês gostaram desse assunto, se vocês gostaram dos resultados, né, que a gente obteve aqui, dá o like, faz comentários aqui no vídeo, se você tem bruxismo, fala pra gente, tá bom? E se você gostaria de experimentar o Sinab, ok? Então, um beijo pra todos, gratidão e até mais. Obrigado.